os meus acessórios. É claro, né? Já deixa o seu like, se inscreva aqui no canal e aperte o sininho. Eu vou contar até 1, 2, 3 e já! Vocês já se inscreveram no canal? Então vamos lá! Aqui dentro eu tenho um óculos escuro seu, olha. Aqui a minha carinha tá sem sapato, mas depois eu vou botar. Aqui o meu telefone, ele não funciona porque não tá na tomada. E eu quero ver que ele não faz. Ele não tá aparecendo direitinho porque não tá na tomada. Aqui é uns moldes meus. Tem do Cupcake, tem da Barbie, tem dois telinhas. É rosa. Tá bom? Já mostrei, já. Gente, eu vou mostrar uma coisa pra vocês que é muito legal. Muito mesmo. Olha, gente, olha essa panela. Tá vendo? Ela é de ursinho. Bem linda. Calma. Ela é toda rosinha. Olha, porque você não ao vivo. Hein? Olha, ela é rosa porque é rosa. A panelinha é roxa porque tem assim mesmo. Bem linda. Eu tenho essas duas cores que é do Kinder Ovo, mas eu não uso, né? Muitas delas, olha. Não faz sentido, mas eu tenho uma tesoura de brinquedo. Eu não uso muito ela. Eu tenho esse remedinho de brinquedo que eu ganhei de um amigo do meu irmão. O nome dele é William. E o nome desse amigo dele é Gabriel. Eles moram lá. Olha, tem esses dois pequenininhos. Não sei onde estão o outro se enfiou. Tá aqui, olha. Esse daqui é das minhas Baby Lives. William, sai daí. E eu tenho esse daqui, que é para criança menor. É de menino. Mas eu comprei esse porque... Gente, será que eu gravei uma coisa legal? Então, naquele outro vídeo que eu gravei, então, não deu muito certo, porque meu irmão foi lá e deu William. Gente, pera ainda, eu vou ali, tá? William, então, sai daqui, vai. Então, gente, esse foi o final do vídeo. Espero que vocês gostaram. Então, já deixaram o seu like? Então, tchau, tchau, até o próximo vídeo. Tem certeza que já deixou o seu like? Vai cair no chão. Eu vou comer vocês. Vou comer vocês, sim. Ó, a minha boca. Ah.